Plano 100. No Queres é 100 entrada. 100 dias pra começar a pagar. Roupeiro 6 portas em MDF. R$ 59,90 mensais. E 100 dias pra pagar a primeira. Cozinha compacta, 8 portas e 3 gavetas. R$ 49,90 por mês. Paga a primeira só em junho. É 100 entrada. E sem burocracia no carnê. Mesa com 4 cadeiras. R$ 39,90 mensais. Paga a primeira só daqui a 100 dias. Plano 100. Só no Queres.